estamos agora em Gaibu, uma localidade próximo de Cabo de Santo Agostinho. E ali está o seu Reginaldo, que está nos conduzindo para a praia de Gaibu. Nosso tempo hoje é um tempo que vai passar muito rápido. Por que eu falo isso? Porque amanhã a gente já vai embora. É impressionante como o dia anterior voa. E no dia da viagem então nem se fala. Lugar simples, como todo lugar que a gente tem passado aqui, porém um povo muito dócil. Cheguei no ônibus ali, fui muito bem recebido. E não é porque sou de fora não, que eles nem me conhecem. É pela educação que eles têm mesmo. Essa é a imagem que eu estou tendo e quero permanecer com ela. Então estamos indo aqui. Nosso pessoal já foi de carro e nós quatro aqui resolvemos ir de ônibus. Que para mim é bom porque eu gosto de andar, né? Não muito, mas andar aqui na praia é gostoso. E aí nós vamos chegando lá e eu quero registrar com carinho. O que tem muito aqui é isso, gente, ó. Muito mesmo. Terreno para venda é o que mais tem. Casas também tem. Eu observei que aqui em Gaibu tem mais casa para vender do que nos outros lugares que eu passei. Talvez porque é um lugar menor também, consegue perceber mais, né? Pode ser. E as pousadas aqui também, eu creio que o preço é bem menor. Por isso que o rapaz falou para mim assim: se você vier para cá, para Porto de Galinhas, procure ficar hospedado na cidade vizinha. Você paga um preço bem menor e está praticamente dentro de casa. Essa é a cidade então de Gaibu. Caju. Olha só, o Ademir foi ali no pé de caju, conseguiu. Olha que coisa mais linda. Dois, né, bem? Dois do amarelo. Dois do amarelo. E lá do outro lado tem um pé de caju. Olha só como tá carregado de caju. No chão, ninguém liga, gente. Carregado, carregado, cara. Outro, um pé de manga lá, cheio de manga também, ninguém liga. Tá vendo, pessoal? Do lado tem um pé de manga. Ali será que é uma pousada? Tá bem cheio de caju mesmo, vermelhinho esse cajuzinho. Ah! Vem lá perto? Não, já peguei no zoom já. Pega. Pega. Se não é que for chupar, bom, o Ademir já sabe. Nunca puxar de uma vez, Madalena. Puxar de uma vez, você engasga. Nós estamos agora numa avenida. Nós estamos chegando próximo da praia. Então, estamos andando aqui devagar, sossegado. Porque o pessoal lá na frente já está vindo da praia. Ou está indo para. Como eu estou numa avenida, não sei. Eu sou novo aqui. Então, não sei se estamos indo. Ou melhor, se eles estão indo ou voltando. De qualquer maneira, é isso. O fogo pagou cantando. Só a pontinha do rabinho dela cantando lá em cima. Ô, poste de força, feito com cano de caixa. Pois é. Pois é, gente. Porto de Galinhas, onde estivemos até ontem, tem a sua grande fama. Porém, eu tenho comigo o seguinte: eu prefiro um lugar mais simples, como é o lugar que nós estamos chegando agora. A gente sabe que cada lugar é cada lugar, mas aqui para nós o mar é o mesmo. Lógico que tem lugar que há mais recifes, outro lugar menos, outro lugar o mar é mais bravio, outro lugar menos. Às vezes a praia é mais suja, outro lugar menos. Porém, eu digo uma coisa para vocês. Dou muito valor nessa natureza que Deus nos tem dado. Ontem, eu fui andar na mata, que é um lugar que eu sou apaixonado. Mata. Aquilo mexe comigo. E agora já estou chegando próximo ao mar. De maneira que vou aproveitar o que eu posso desse meu último dia aqui no mar. Dessa vez, Gaibu. Pernambuco.
pés de árvore que por um tempo vai nos proporcionar uma sombra. Olha lá, a piscina natural tá ali. É. É. A piscina natural tá lá, bem, ó. Ó, cocô no chão, gente. O cachorro aqui, ó. Mas infelizmente, eles defecam em lugar que eles nem imaginam que poderá não nos ajudar, né? Mas vem aqui, ó. Sobe até aqui. Eu tô registrando isso agora, é até bom, porque depois o mar vai chegar aqui, né? Aí vai ser até interessante no momento que ele estiver por aqui. Pode ficar, né? Pode. Bem diferente. Cada lugar é cada lugar, né? Que bacana que isso é, né? Bicicleta ali, ó. Bicicleta bem ali. Vou tentar mostrar pra vocês. Deixa eu ver. Vou me aproximar. Vou pegar uma referência aqui. A bicicleta ali, tá vendo? Deve ser provavelmente aquele senhor que tá pescando lá na frente. Penso eu. E o mar aqui é bem mais forte do que lá, em Porto de Galinhas. Mas eu tô vendo aqui que aqui as ondas são bem mais bravas, vamos assim dizer. Passeando por Gaibu. E lá ao longe alguns navios. Tô vendo três grandes navios. Nós estamos sobre os recifes aqui, ó. Em relação a Porto de Galinhas, isso aqui é muito mais largo, pelo menos na região que a gente estava. Não é tão largo quanto aqui, não. É como daqui do outro lado lá, tá vendo? Ele é mais estreito. E o, lar, o mar, quero dizer, de lá é menos bravio. Aqui as ondas são muito mais fortes. O pessoal tá pescando ali, ó. Tem pescador pra cá. Tem pescador lá pro outro lado. Daqui a pouco, quando o mar começar a voltar, ele vai encher essas piscinas aqui, ó. Para piscina natural. Até cobrir, né? Enquanto ele não cobrir, vai ser isso aqui que vocês estão vendo. Tô vendo mais um navio. O fato de eu ter subido aqui, tô vendo mais... Um, dois, três, mais dois navios, são cinco já. Olha só, essa piscina aqui, daqui a pouco vai vir mais água para ela. É, ela fica cheia. Fica mais cheia, onde as crianças podem brincar, porque é bem rasinho. O pessoal pode tomar banho à vontade. Aí, você não tem que estar preocupado. Mas daqui o quê? Daqui uma hora e meia já não dá mais, né? Demora? E ali tá as famosas, os guarda-sóis. Até o Hotel Canário. E ali? Hotel Canário, né? É. Hotel Canário. Desse lado de cá. O pessoal vem aqui e oferece pra gente. Eles falam assim pra gente, ó, pessoal, vamos ali pro meu guarda-sol. Vamos lá, mas não vou cobrar nada não. Vamos lá, você só compra alguma coisinha lá. Ah, meu irmão, cai nessa pra você ver. Lá em Praia de Galinhas, lá eu tive até que ter uma certa conversa com o camarada. Eles prometem uma coisa na hora de receber, quer receber outra, aí para evitar a discussão a gente... Eles sabem que a gente paga para evitar a discussão, só que eu não pago não. Eu quero pagar o que é justo, o que não é justo, não é justo. O que é combinado não é caro. Então vindo para cá, procura fazer o que nós estamos fazendo, traz o seu, se possível, né? Se possível. Traga sua água, traga seu suco, traga sua comida. Evita certas coisas porque não é bom. A gente veio para descansar, passear, espalhar a mente. E essa que é a nossa vontade. Então, vamos nos cuidar que é bom.
agora eu estou saindo daqui, deixando o pessoal nesse local. Vou até ali para acompanhar o irmão. Ele quer ir lá do outro lado, eu vou com ele lá. O Ademir está lá bebendo uma aguinha fresca debaixo daquela área, eu forei. A Teresa também foi lá buscar um medicamento. O rapaz está com dor de cabeça, ele falou assim, a conversa foi contigo, foi lá buscar. Enquanto isso, nós vamos saindo daqui agora, aproveitar o calor que está bem forte para tomar um banho de mar. Lá vou eu. E o seu Reginaldo está onde? Agora é o seguinte, eu vou andar aqui em cima desse lugar e o Cícero acabou largando o gimbal dele lá dentro da outra bolsa. Então se der um balanço aí, vocês não me perdoem, tá bom? Me perdoe, gente. Não é essa a minha intenção entregar para vocês uma gravação com balanço. O balanço é bom, mas tem sua hora. E aqui tá o pessoal já. Do lado de cá tem um piscinão, ó. Um piscinão. Deixa eu mostrar para vocês. Interessante, ó. Muito interessante. E tudo que só ele, hein? Ó. Lá vamos nós. Quando eu comecei a conversar com esse amigo, esse irmãozão que Deus me deu mais um para minha coleção de pessoas preciosas que Deus tem concedido para mim e para Madalena, eu disse assim, um dia, companheiro, se assim Deus permitir, eu quero ir contigo para a gente ir nesse lugar chamado Gaibu, que tanto o senhor fala para mim, fala para minha esposa. E aí, papai do céu preparou a data, eu até achei que eu vinha com motorhome, mas devido ao problema que está acontecendo com ele lá no Detran, não deu. Mas nós viemos em avião e tudo correu bem. Aí o que acontece? Eu disse assim, um dia ainda vou aí. Eu pensei que fosse demorar um pouco mais, né? Que nada. Deus nos presenteou bem antes daquilo que eu imaginei. Muito bom, né? Muito bom. E aí eu vim pra cá, estamos na casa dele, um homem muito alegre, um homem muito abençoado com sua família, e que ontem me deu umas lições a respeito de alimentos e suplementos, não alimentos, né? Não alimentos, suplementos vendidos pela empresa que ele também trabalha, que é a Amway. E aí ele pegou e falou pra mim assim, vou mostrar umas coisas pra você. Conclusão, me mostrou coisas que eu mesmo não sabia, aprendi. Dá uma olhada. O mar e suas belezas, né? É. Gente, eu tô quietinho aqui por conta disso, ó. Querendo sair, mas ele não saiu até agora porque eu tô aqui perto. Tá de olho na tela, ó. Se eu der uma mexidinha, já corre. Já corre nessa porta. Vou me aproximar até o máximo que eu puder. Olha que beleza, ó. Vou botar o dedão pra cima dele, quer ver, ó. Já foi, tá vendo? Essa é a natureza. Ali sentado com o pessoal tomando uma água fresca e conversando um pouco. Que aqui tem uns caranguejinhos que são engraçadinhos. Eu vou tentar chegar próximo deles o máximo que eu conseguir. Aí eu puxo aqui no zoom e vocês veem. Eu vou chegar aqui, ó. Vou ficar quietinho. Esses buraquinhos aqui, agora eu vou puxar no zoom, porque eles vão sair para fora, né? Mexendo com a patinha, pessoal. Dá pra vocês verem ali, ó. Já correu.
quer sair também. E eles ficam mexendo com a patinha, querendo dizer assim: vem cá, vamos conversar um pouco, vizinho. Vamos trocar uma ideia? Vem cá, vem, ó. Ou então, bora saber, né? Que conversa que é essa aqui, eles aqui, ó. Esses já estão praticamente. Não sei se estão se alimentando, não sei se. Ah, tá se alimentando sim, tô vendo daqui, ó. Aí, ó. Ele movimenta assim: vem cá, vamos conversar um pouco. Ah, vem cá, vem. Interessante, né? Como que a natureza é bela, né? E aqui tem bastante deles, viu? Esse tá comendo aqui, viu? Interessante que é esse aqui, ó. Ah, eles entram no buraquinho, né? Mas é muito, muito interessante. E eu nunca tinha visto, então eu estranhei. Cheguei mais perto para gravar, porque provavelmente outros também não viram, né? Então a gente vai aprendendo junto. Uma coisa que eu observei também aqui é isso aqui, ó. Tem muitos pombos que, devido já ao costume do ser humano, eles ficam próximo da gente, ó. Com certeza traz resto de comida, né? O cachorro já nem estranho, porque o cachorro faz parte. Quer dizer, eu creio que faz parte, porque o que eu tô vendo de cachorro vir perto da gente é brincadeira. Tá vendo? Tem aquele ali, esse branquinho que chegou, eu tava ali falando com meu filho pelo telefone, ele chegou. Deitou perto de mim, com certeza sentiu que não ia pedir a dele. Primeiro chegou isso aqui, para falar a verdade, primeiro chegou isso aqui. Depois chegou isso aqui, tá até sonhando, ó. Ó, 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 que interessante, ó. Ó, deve dar um sono que só ele. E aí, por último, chegou isso aqui, ó. Para mostrar o seguinte: bem ali tinha um senhor pescando e ele passou por nós com as agorinhas. Eu creio que estava levando uma sacola, mais ou menos assim, no modo fruto de analisar, uns 10 quilos de peixe. Eu perguntei para ele: amigo, qual é o segredo para se pescar no mar? Porque eu nunca pesquei no mar. Então, no meu caso, é isca. Eu uso uma isca, é o camarãozinho, que eu pego muito mais do que essas iscas artificiais. No momento que ela estava pescando, dá para ver ainda umas pontinhas do recife que ele estava sobre ele. No caso, seria como isso que eu estou aqui, tá vendo? Mas aí o mar, logicamente, vai subindo, né? Vai subindo e já cobriu aquela parte do lado de lá. Aqui no meio, ali, ó, nesse rumo aqui, ó, quando está quebrando a onda ali, ó. Tinha um senhorzinho sentado no chão e com só a cabecinha de fora. Como o mar voltou para cá por conta da maré, ele teve que sair dali e já foi embora.
Nesse lugar aqui, onde está... No caso, agora não está, que ela saiu. A Madalena estava aqui. Onde estão essas pessoas aqui, como vocês estão vendo? Ó? Daqui a pouco, já não vai dar para ficar mais. Onde está esse casal aqui, com aquela criancinha ali, estão junto comigo? Aquele pessoal ali, sentado, daqui a pouco já não vai estar mais. Porque a maré está subindo. Uma vez que a maré sobe, ela cobre todos esses recifes aqui. Se eu estiver falando errado alguma coisa, vocês me perdoem, viu, gente? Eu sou humilde o suficiente para dizer para vocês que eu posso estar errado. Eu falo recife, mas eu espero que eu não esteja errado. Melhor falar pedras, então. Cobrindo tudo isso aqui, ó, como vocês estão vendo, tá vendo? Aí tem que ficar ali naquela praia, ó. Aquele lado de lá, praticamente só na areia mesmo. Entende? E aí o que acontece? Cada local é cada local. Aqui há muitas pedras, lá onde eu estava ontem não. Tem pedras, mas são mais estreitas. Lá ontem, por exemplo, eu não vi os navios que estão lá. Lá em cima. Aqui já estou vendo os navios. Por quê? Porque o porto de Suape é aqui perto. Olha, nós estamos. Dá para ver 1, 2, 3, 4 e 5. Porque o porto de Suape está depois daqueles morros ali, ó. Então nós temos daqui a visão dos navios. E hoje é o nosso último dia, como eu já falei. É só aproveitar bem o pouco de tempo que nos resta. Essa viagem tem sido um marco para mim. Aprendi muita coisa nesse pouco tempo que aqui eu fiquei. Amei o povo daqui. A recepção foi muito calorosa. O povo que fica magoado se você não aceita. Ô, vamos tomar um café? Se você falar não, pronto. Ô, vamos jantar, vamos almoçar. Você tem que já ir para a mesa o mais rápido que você puder. Povo muito bom. Pelo menos essa é a visão que eu estou tendo e vou levar assim. Agora eu vou retornar para lá. E está bem quente, eu vou aproveitar e vou entrar. Porque agora aqui a piscina que estava bem rasinha já está bem mais cheia. E sabe o que eu acho interessante? Pode não parecer, mas dá para vocês verem, eu creio. Olha a velocidade como a água está vindo para cá, ó. Olha a velocidade, tá vendo? Ó. Tanto que eu estou com dois celulares aqui. Um está no bolso, outro está na minha mão gravando. Eu vou tirar já o do bolso, porque já não volto mais sem molhar o bolso. Quando eu vim para cá, deu para vir de boa. Vou de boa também, mas vou com as duas mãos para cima com o celular. Praia de Gaibu, próximo de Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco. Nosso Nordeste amado. Dá para vocês observarem, o sol está batendo na água. E a água está vindo dali, ó. Ela está entrando lá perto daquelas árvores lá, ó. Próximo daquelas árvores tem uma entrada de água. E a água vem com uma força tão tremenda que é interessante, gente. Lá ela vem pra cá, porque ela tá correndo aqui nas minhas pernas, eu tô sentindo que ela tá indo pra trás de mim e já vai enchendo. Daqui a pouco então, essas pedras aqui se tornarão invisíveis pra nós, só o mar vai ficar visível. A natureza é muito bela, né? Não tem nem o que falar. Aí vem essa água maravilhosa aqui, limpa, onde crianças podem tomar banho. Está indo lá na frente, ó. Com certeza lá na frente, logicamente, já tem água entrando em algum lugar. Certo? Então é isso. Olhando dentro da água, esses pontinhos em movimento aí são peixinhos. Ó, belezinha, ó. Tem vários deles aqui. Então você vai andando, eles vão fugindo. Bota medo em tudo, né? Olha lá, tô andando devagarzinho, ó. Eles vão fugindo, ó. Que bom seria se eles não fugissem, né? Olha, a gente vai olhando esses pontinhos pretos.
sobre esses pontinhos pretos você consegue ver um peixinho amarelo. Só que aqui eu não estou conseguindo gravar o peixinho em si porque está difícil. Mas eu vou tentar só mostrar para vocês aqui. Esse é o amarelinho. Ah, dá para vocês verem isso aqui agora. Pelo meu celular eu consigo perceber que já é mais fácil ver se a gente ficar com o celular quase sem se mover. Estamos se alimentando. Se enfia a cabecinha na areia, que é o alimento. Finalmente, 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 os recifes acabaram ficando embaixo da água. Olha que coisa interessante. Gravei para vocês em cima dele algumas vezes. Agora estou do lado de fora, já estou na praia. Olha que beleza. Estou na praia. E olha lá que chique, ó. Olha que beleza, ó. Para falar que não tem nada de recife que a gente tá vendo, tem uma pontinha ali ainda dele, ó. Uma pontinha, bem coisa pouca. Daqui, ó, fica mais longe, mas agora eu vou mostrar para vocês aonde ele tá, quer ver, ó. Olha lá no centro da tela a pontinha de pedra que ainda está aparecendo. Pelo que eu estou vendo, a moça que conversou comigo falou que pode ser que ela desapareça e pode ser que não. Dependendo do dia, a água vem até aqui somente, e dependendo do dia ela sobe mais, aí ela vai subir bem mais. Mais ou menos nessa altura que ela me disse, ó, ela é daqui da cidade, então ela sabe. E Madalena continua dentro da água, feliz da vida, aproveitando esse tempo maravilhoso. Tá ela ali, ó. Chapéuzinho dela protegendo a cabeça. Lá está outro casal que nos acompanha. É uma presença de Deus para nós. E estamos realmente felizes. E eu mais ainda em poder gravar aqui esse belo lugar. Simples, muito mais simples do que muitas praias que eu vejo por aí, mas eu estou gostando, estou muito feliz. Saindo de Gaibu, estamos indo para a cidade de Cabo de Santo Agostinho e Circular. Olha só que chique. Aqui um rapaz do meio de 65 anos não paga passagem. Nós estamos indo de Circular. Quero aproveitar, pedir para vocês se inscrever no canal. Quero aproveitar, pedir para vocês comentar, compartilhar, dar o seu like, porque estamos indo para cá. Aqui está o seu Reginaldo, parceiro de viagem e também de muito tempo atrás. Aqui atrás está a Madalena. Olha lá, é eu, Madalena está aqui, é eu. E estamos indo, matando saudade para andar de circular, muito chique. Alô, pessoal, tudo de bom para vocês.